Então, primeiro lugar, boa noite, Conde, boa noite, Nacife, boa noite, Letícia, prazer estar aqui com vocês todos. Então, hoje já é um dia decisivo num processo eleitoral que, nesse momento, está sendo muito ruim para o presidente Jair Bolsonaro e tem estado acima das expectativas para a candidatura do ex-presidente Lula, né? O ex-presidente Lula, ele tem conseguido, ele, em primeiro lugar, conseguiu manter o seu patamar de intenção de votos. Hoje, no Datafolha, que acabou de sair às 6 da tarde, ele subiu mais 1%. Já tem em torno de 15 dias que o resultado das principais pesquisas coloca ele como tendo possibilidade de eleição no primeiro turno. E é nesse contexto que o debate dessa noite se anuncia. Esse é o debate, vamos dizer, da vida do presidente, um presidente que é muito ruim de debates. Ele tem diversos problemas, né? Que são, em geral, os mesmos problemas dele como presidente, como político. Ele não se prepara, ele se prepara mal, ele é intuitivo demais e, frequentemente, ele perde a estribeira, tal como aconteceu no debate da Bandeirantes com a jornalista Vera Magalhães, né? Então, tem toda essa expectativa. O Bolsonaro vai desafiar o ex-presidente Lula, com certeza, porque ele precisa fazê-lo. O ex-presidente Lula, ele tem que dar uma resposta boa, que ele ainda não deu, em relação à questão da corrupção e das suas condenações. Ele tem plenas condições de dar essa resposta, né? E, ao mesmo tempo, nós temos as incógnitas. Qual será a postura do candidato Ciro Gomes, que tem, na verdade, sido o seu pior inimigo, né? O sensacionalista diz que o marqueteiro dele foi contratado pelo PT, de tão ruim que é a condução da campanha dele, né? Ciro irá polemizar com Lula ou com Bolsonaro? Essa é uma das questões do debate de hoje à noite, claro, né? Além de tudo, as duas candidaturas femininas mais bem colocadas, né? A da Simone Tebet e a da candidata do União Brasil, né? As duas tendem a polarizar com o presidente e não sabemos exatamente que tipo de postura ele irá adotar. Então, eu acho que essas são as questões que estão colocadas. Eu queria só fazer uma pequena observação sobre o comportamento do Lula no debate da Bandeirantes, que acabou confirmando aquilo que a gente estava supondo lá, né, depois que veio. Qual é a suposição? A campanha do Lula disse para ele não explorar a questão da corrupção, explorar mais a questão das propostas e da construção, né? Mas uma coisa é não explorar na própria campanha ou tomar a iniciativa de levantar o tema. Mas quando foi agredido com aquela virulência do Jair Bolsonaro, é evidente que ali ele tinha que ter dado uma resposta à altura. Seria fácil a resposta à altura lá, mas ele ficou atrapalhado entre a estratégia de campanha e a intuição dele. E agora não. Então, a única coisa que o Bolsonaro vai poder fazer lá vão ser grosserias, só que por um adversário preparado para as grosserias agora, né? Isso, mas também, Nacife, nesse campo, só para concluir muito rapidamente, é importante perceber o seguinte: toda vez que o Bolsonaro faz grosserias, ele reforça sua candidatura entre quem já irá votar nele e, ao Eu mesmo faço. tempo, enfraquece sua candidatura a quem está indefinido, né? Certo. Então, esse é o dilema do Bolsonaro, né? Ele não pode ser ele mesmo nesse debate, mas ele não consegue ser mais ninguém do que ele mesmo. A Letícia vai falar, só saudar aqui a presença do Haroldo Serávulo. Depois de Letícia, a gente passa para o Haroldo. Tudo bom, Letícia? O que que você acha? O que que você Olá, acha? eu acho que ele tem que tomar cuidado. O Bolsonaro, assim, ele toda vez que ele perde a linha, ele conta ponto entre quem ele já tem, foi o que o professor Leonardo está falando agora, e ele perde ponto entre quem vai acabar decidindo as eleições, que são as mulheres, né? Nós somos maioria do eleitorado nacional desde as eleições de 2000 e somos maioria em cada uma das unidades da federação desde 2016. Então, desagradando mulher, o Bolsonaro está perdido.
E ele não está muito bem aprumado das ideias hoje, não, porque quem estava acompanhando o noticiário estava vendo que ele estava fazendo uma live aí completamente fora da casinha, né? Atacando a torto e a direito, Alexandre de Moraes. Você já homem, pelo menos uma vez na vida, Alexandre de Moraes, não sei o quê. Eu falei brincando aqui com meu marido, olha, periga. Nunca antes na história desse país, um presidente do TSE ganhou o debate, o último debate antes do primeiro turno. Eu acho que vai acabar acontecendo isso. E sem querer, coitado, sem querer. É, o Bolsonaro está transtornado, né? Porque ele está muito, a derrota está muito forte, né? Aparecendo, e a gente tem de se preparar para isso também, para o tumulto que ele pode provocar nesse momento final. Haroldo, querido, seja muito bem-vindo aqui, Ópera Mundi, presente aqui no nosso Pulo da Democracia. É, qual a sua expectativa? Depois eu tenho um trechinho do vídeo do Bolsonaro falando do Alexandre de Moraes, vou mostrar para a gente também aí. Diga, Haroldo. Boa noite, Conde. Boa noite, Nacife. Boa noite, Leonardo e Letícia. Olha, eu acho que para o debate de hoje, a minha expectativa é que ele tenha uma influência pequena em relação à situação geral, mas que ele tenha uma importância muito grande para colocar a militância numa situação de tranquilidade e de segurança para ir. Disputar os votos que precisam ser disputados nessa reta final, né? Então, acho que o Lula precisa de alguma forma incendiar a militância. Evidentemente, já é uma militância que gosta de política, não vai fazer as besteiras, que a militância do Bolsonaro vai fazer. A gente tem que ir para a rua com bota, camiseta, etc. E tá esperto para as provocações que vão tentar tirar a gente do sério e tirar os militantes petistas do sério.